Missionária Cássia Silva. E o lançamento do quarto CD, Som de Adorador. É hoje que Deus quebra tudo pra te abençoar. Me quebra tudo, Deus. Me quebra tudo, Deus. São lindos louvores que vão tocar o seu coração. Dia 9 de setembro, sábado, às 19 horas. Local: Assembleia de Deus, Campo do Iguaçu. Rua Tietê, número 995, Campo do Iguaçu. Direção: Pastores Maurílio Nunes e Pastora Abigail. O lançamento mais esperado do ano. Missionária Cássia Silva e o lançamento do quarto CD. Som de Adorador.